funciona mais ou menos assim, então. Viu? Agora pensa nela ou nela só agora, viu? Assim, pra deixar acontecer, alguém que valeu, tem que ser com você, nós livres pra voar. A mulher se sabe que hoje tá comigo, carregado de estrelas, e a lua tá cheia, refletindo os olhos, dá gosto de pensar. Eu vou ser o céu a noite inteira pra amar. Quem tá assim, solta a voz. A gente ama de novo. Deixa o povo falar. Eu quero ser lembrado com você, só com você. Isso não é
deixa o povo falar. Eu quero ser lembrado com você, só com você. Isso não é problema de ninguém, não é. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém, deixar acontecer. A gente liga pro povo, fala que tá namorando em casa semana que vem. Deixa o povo falar, não quer que eu quero ser lembrado com você, só com você. Isso não é problema de ninguém, não é. Eu quero ser lembrado com você. Isso não é problema de ninguém. Muito obrigado para quem gostou. Victor Ferraz no YouTube, no Facebook. Vou estar lançando meu segundo vídeo do carnaval. Obrigado, um beijo no coração de vocês. Parabéns para quem estiver fazendo aniversário hoje, viu? Um beijo grande. Valeu. Valeu, Victor Ferraz. Obrigado pela participação mais uma vez aqui no Sabadão. É o seguinte.